galera, beleza? Começando aqui mais um vídeo no meu canal. E hoje, galera, vamos estar fazendo aqui uma experiência com o som da minha Saveiro. Isso mesmo, galera, comprei aqui algumas bexigas pra gente estar enchendo e vamos colocar lá no som da Saveiro. Vamos ligar e vamos ver o que vai acontecer aqui, ó. Comprei várias bexigas, então eu vou estar enchendo aqui e vamos colocar lá no som da Saveiro. Vamos ligar o som e vamos ver o que vai acontecer, porque, tipo, eu nunca fiz essa experiência e eu nunca vi aqui no YouTube também algum cara aí que colocou bexiga no som, algum som aí pra ver como que fica. Não sei, talvez até tem, mas eu não achei. Então é um vídeo meio que diferente do que eu faço aqui no canal. Então é isso aí, galera, vamos encher aqui as bexigas, vamos colocar lá no som da Saveiro. Vamos ligar o som, vou ver uma música ali que tem grave, né? Então é isso aí, galera, vou encher aqui, vamos colocar na Saveiro e vamos ver o que vai acontecer. Multistrada de carenagem e os retrovisor pra ver quem tá na maldade. E o barulho do robozão é o despertador da favela. Chama as bandidas pro peão, meu som é o convite pra ela. É Sobral, F8, grita na Cielo. É Sobral, Transal, grita na Cielo. É Sobral, Kawasaki, grita na Cielo. O barulho do robozão é o despertador da favela. É Sobral. Confesso que eu acelerei a sua rabeta, deu uma empinada. No grau chamo com uma mão e com a outra mão vou te dando dedada. Confesso que eu acelerei. Never make a sound. If your mother happy and glad she never wish you bad. DJ Henrique de Ferraz, DJ Henrique de Ferraz. Ela falou pra favela inteira que tá louca e toda aberta. Ela botou de status no zap que o meu mano Henrique que acaba com ela. Novinha, deixa eu falar. Hoje GW te pega e te arrasa. Ela quer leitada, leitada, ela quer leitada, leitada, ela quer leitada, leitada, ela quer leitada. Ela sobe na cara, ela quer leitada, leitada, ela quer leitada. Ai, caralho, ela quer leitada, leitada, ela quer leitada. Ela sobe na cara. Ela falou pra favela inteira que tá louca e toda aberta. Ela botou de status no zap que o meu mano Henrique que acaba com ela. Novinha, deixa eu falar. Hoje GW te pega e te arrasa. Ela quer leitada, leitada, ela quer leitada, leitada, ela quer leitada, leitada, ela quer leitada. Ela sobe na cara, ela quer leitada, leitada, ela quer. Aonde o sol nasce, onde a pipa estancava, portão de madeira na segunda casa. Lazer sem piscina, house improvisado. Cresci um moleque no sol da quebrada, que acreditou no que era medo, matou ao invés de seus segredos. Percebeu no gênio do espelho que realiza seus desejos. E depois tem de história na subida da favela. Pulo da M7 foi pra Porsche amarela. De dentro do barraco observava da janela e viu que a vida é mais cara, nem sempre
é a mais bela e for. Parte prosperidade, é que o cone só roda nos de verdade, pô. Quem não tava lá com nós no breu, se pá nem sofreu, nem viu o dia que a favela venceu. O dia que a favela venceu. O dia que a favela venceu. Sabe quando a favela vence? Bom, galera, olha aí o que virou as bexigas. Olha isso. Cê é louco. Olha aqui. Essa aqui murchou, arrancou o biquinho. Essa daqui também. Essa daqui é mais forte do que as bexigas, né? As bexigas estourou quase tudo. Aí. Tudo estourado. Então é isso aí, galera. Olha aí. Olha como que ficou. Eu tive que até prender aqui com essa linha aqui, ó, pra elas não saírem pra fora. Mas acabou estourando quase todas. Bom, galera, então o vídeo foi esse aí. Espero que vocês tenham gostado. E, velho, vocês viram lá que a bexiga não acabou aguentando muito. Acabou explodindo lá, estourando. E eu tentei pegar essas aqui, ó. Essas aqui é mais forte, mas acabou... Tipo, o bico dela acabou saindo. Porque o som é muito forte, como vocês viram. O som é muito forte, então a bexiga não acabou aguentando. Mas o importante é que a gente tentou fazer aqui um vídeo legal pra vocês. Tentou fazer um negócio diferente. E é isso aí, galera. Deixa ideias de vídeo também que a gente pode estar fazendo. O que a gente pode estar pondo lá no Som da Saveiro. Pra fazendo uma experiência diferente. Fazendo um negócio legal lá pra vocês. Deixa aí nos comentários. E é isso aí, galera. Se inscreva no canal também se você não for inscrito. E ativa o sininho de notificação pra não perder nenhum vídeo. E, galera, desde já quero agradecer aí aos 30 mil inscritos. Já estamos aí com 31, eu acho. Galera, muito obrigado mesmo a todo mundo aí que vem acompanhando o canal. Vocês são top. E é isso aí, galera. O vídeo foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Então, se inscreva no canal se não for inscrito. Ativa o sininho. Deixa aí nos comentários o que você achou do vídeo. E é isso aí, galera. E as músicas aqui, eu tentei pôr as músicas que mais tinha grave pra gente ver como que ia ficar as bexigas, né? Os negócios lá. E é isso aí, galera. Então, tamo junto. É nóis. E até o próximo vídeo. Fui!